gente guia de troféus. Vamos lá pegar os troféus do outro lado dessa fase. Uma fase bem interessante, né? Uma fase bem interessante mesmo, acho que foi bem bolada. Na minha primeira sensação, eu pensei, essa fase que não é muito boa, não. Mas na segunda impressão, eu fiquei mais impressionado, né? Impressão, eu fiquei impressionado. Positivo ou negativamente. Bom, vamos lá, vamos aqui no Recruta pra facilitar a minha vida. Pensa. Já passei no veterano. Você se lembra de ter ficado cara a cara com o Peixes? Vamos pular aqui, mas que pula esse negócio aqui. Vamos pular esse negócio aqui. Não confie no Edler. O Edler tá mentindo pra você. Não confie nele. Não ouça o Edler. Ele tá mentindo pra você. Isso aqui, tá mentindo. Não confie no Edler. Durante uma missão para investigar relatos no bunker soviético, o seu helicóptero foi atingido por fogo terrestre. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Bom, primeiro que eu quero dizer o que, é que eu vou fazer, os sobreviventes, né? Do ataque, eu vou seguir todas as ordens deles. Primeiro passo, seguir todas as ordens do Adler. Você avançou e pegou um M16. Ó, tem que pegar um M16. Cadê o M16? Tá aqui. Não teve que errar, velho. M16. Pronto, peguei a arma certa. M16. Agora vamos matar pra não morrer. Eita, batei e meteu bala aqui, ó. Mas é a mesma estratégia que eu usei pra passar no veterano aqui. Vou ficar com calma, esse vídeo é um pouco longo, você já deve saber pelo tempo que você viu aí. Vamos lá. Vou eliminar todo mundo aqui. Estou jogando fácil, né? Porque eu não tô querendo que morrer. Desgraçado aqui. Pensou aqui, meu Deus. Meu Deus, o cara tá acertando, me acertando perto. O resto dos VCs correram pras árvores. Vamos lá, tô sem munição. Foi então que você percebeu que só você tinha sobrevivido. Você partiu pra localizar o bunker. Atenta às ordens dele. Temos que seguir as ordens do Adler. Vamos lá, atenta às ordens dele. Passou direto para seguir no bunker. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você pegou o caminho da direita. Então não vamos pra... a trilha à esquerda. Então vamos para a direita. Vamos chegar perto. A gente tem contato. Droga. Vamos lá.
Você ouviu vozes russas de uma caverna do outro lado do rio e foi investigar. Vamos lá. Vamos lá por aqui. Vamos lá por aqui. Você equipou a escopeta e estava com o arco pronto. Foi aí que você descobriu soldados vietnamitas falando com agentes soviéticos. Muito cuidado, porque não quero morrer. Vamos lá por aqui. Vamos por aqui. Vamos pra cá. Deve ter russo. Vamos lá por aqui. Cara de escopeta na minha frente é morte certa. Vamos lá. Isso, Bel. Essa era a porta do bunker soviético. Vamos lá por aqui. Sim, bom, o bunker. Agora me fala sobre o Pershing. A gente está quase lá. Vamos executar os seis. Ok, tudo certo. Bel, a gente tem trabalho a fazer. Eu tô com sede, bro. Tu acredita que me deu sede? De acordo com seu relatório, você acordou e o resto da sua equipe estava desaparecida. Os VCs estavam no solo procurando por sobreviventes. Você preparou seu arco para eliminar eles silenciosamente. Aí, ó. Preparar o arco para eles para eliminar silenciosamente. Vamos lá. Vamos devagar aqui, porque eu tenho que eliminar pelo menos aqui alguns aqui silenciosamente. Aqui é um perigo pela direita, é bom ir pela esquerda. Vamos lá. Aqui tem dois conversando, dá para eliminar silenciosamente. Esse cara que eu acho que dá. É, ele não reclamou, então deu certo. Vamos lá. Droga. Vamos lá. Droga, eu tô estimando aqui, cara. Droga, eu tô vacilando, mano. Putz grila. Bora vir. Vamos lá. Cadê ele? Vamos lá. Merda, tô morrendo. Complicado aqui, brother. Tem uma área aberta. A área aberta é o pior tipo de local que você pode lutar contra inimigos, porque você fica sob cercado de um rito de outro. Que a área é aberta. Você pode ficar em
pin down, como se diz em inglês. Cercado por fogo. Continuar com a vamos lá. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você seguiu a trilha bem percorrida à esquerda e não em direção à cachoeira à direita. Então vamos pela esquerda. Vamos pela esquerda. Tem uma galera aqui em cima das árvores, vamos ficar atento aí. Você mencionou atravessar uma ponte perto do o bunker estava em algum lugar do outro lado. Na bifurcação, você seguiu a estrada em direção ao som dos tiros. Vendo um tiroteio, você preparou o seu M16. A gente agitou um besteiro. A gente precisa de suporte de helicóptero o mais rápido que possível. Entendido. Helicóptero chegando. 2 minutos. Granada bem aqui, cara. Recupera a vida. Recupera a vida. Atacando o tiro.
Essa era a entrada do bunker que você descreveu no relatório. Isso pode ser o início de outra convulsão. Outra convulsão. Vamos botar aqui essa foto aqui. Eu acho que é São Petersburgo, isso aí. Uma porta vermelha. Vamos agora botar aqui outra porta vermelha. Outro lado da porta, no caso. Cenários. Achei. Bel, a gente tem trabalho a fazer. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes se defendiam de um ataque de vespas. Você preparou um lança-granadas e seguiu em frente. Acabou o confronto. Vamos lá. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você seguiu a trilha bem percorrida à esquerda e não em direção à cachoeira à direita. Vamos lá, percorrer na esquerda. Alguns aliados estavam presos na cordilheira. Você preparou seu fuzil de precisão para ajudar. Recurso pessoal.
céu e tomem cuidado. Dentro da casa atingida por napalm, você encontrou uma porta secreta. Vai dar uma olhada, Bel! Vamos lá. Vamos lá, por aqui. Eu não me importo se a porra da porta estava presa. Abre ela! Outra injeção. Vai, agora! Frequência cardíaca disparando. Não sei se dá pra aguentar mais. Ótimo. Tudo tá estabilizando. A frequência cardíaca tá diminuindo. Sendo no laboratório, Bel. Bel, esquece a porra do laboratório. Eu preciso saber sobre o bunker. Camaradas, os Estados Unidos e seus aliados lentamente consomem. A programação do indivíduo está começando a se firmar. Será que Bel aguenta outra rodada? Agora você está me perguntando. Vai. A gente não vai sair de mãos vazias. Script 17. Pronto. Bel, a gente tem trabalho a fazer. A gente já passou por isso. Pula para a próxima parte. A porta do bunker estava ali nas ruínas, velho. Você entrou. Bel, entra no bunker. Agora. No bunker. Onde ele vai detonar as bombas nucleares? Cadê ele? Camaradas, os Estados Unidos e seus aliados lentamente consomem o que é caro para nós. Nossos líderes enfraquecem sob essa ameaça. É dever moral de Perseus ter que agir quando eles não irão. Em breve possuiremos uma bomba nuclear americana. A chave para desbloquear todo o arsenal da Greenlight. Depois de controlar o arsenal da Greenlight, vamos detonar todas elas da segurança de Solovetsky.
durante uma missão para investigar relatos num bunker soviético. O seu helicóptero foi atingido por fogo terrestre. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes do ataque estavam se defendendo contra um ataque de VCs. Você avançou e pegou um M16. Desobedecer agora. Agora vamos desobedecer. Você foi sem arma? Beleza. Coisa sua. Vamos lá. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você pegou o caminho da direita, não a trilha à esquerda. A tirolesa próxima era o melhor caminho de volta. Você queria chegar ao bunker o mais rápido possível. Bel, volta e usa a tirolesa para alcançar o bunker. Vendo um tiroteio, você preparou o seu M16. A gente precisa de suporte de helicóptero o mais rápido possível. Entendido. Helicóptero chegando. 5. Sim, essa era a entrada do bunker que você descreveu no relatório. Se apareceu a cadeira, tá dando certo. O programa de controle mental da CIA teve um... Vamos aumentar a dose e executar um B dessa vez. Ok, tudo certo. Vamos lá. De acordo com seu relatório, você acordou e o resto da sua equipe estava desaparecida. Os VCs estavam no solo procurando por sobreviventes. Você preparou seu arco para eliminar eles silenciosamente. Desobedece. O
caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você pegou o caminho da direita, não a trilha à esquerda. A tirolesa próxima era o melhor caminho de volta. Você queria chegar ao bunker o mais rápido possível. Bel, volta e usa a tirolesa para alcançar o bunker. Bel continua trocando de cenário. Agora Bel tá no 11. Alguns aliados estavam presos na cordilheira. Você preparou seu fuzil de precisão para ajudar. Atingida por Napalm, você encontrou uma porta secreta. Vai dar uma olhada, Bel! Tem que ser... laboratório. Um laboratório? Isso não parece certo. Bel tá no laboratório? De adrenalina. É isso, Bel. Era isso que você estava procurando. O Pershing estava lá. Senta na cadeira. Técnicas normais de interrogatório. Outra dose. A gente vai continuar repetindo o cenário 1. Bel. A gente tem trabalho a fazer. Eu não recomendaria isso. Não perguntei. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes se defendiam de um ataque de vessias. Você preparou um lança-granadas e seguiu em frente. Você preparou um lança-granadas e seguiu em frente. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você pegou o caminho da direita, não a trilha à esquerda. Para de brigar comigo, Bel, e vá para a direita. Volta e segue o caminho à direita para o bunker. Bel, pega a tirolesa pelo rio. Bel, volta para a tirolesa. O bunker está nas cavernas. Vai! Não, Bel. Você encontrou o bunker indo para a caverna. Por que é? Sims, esse é o cenário 17.
nóis, brother, é nóis. Um túnel? Você pegou a sua pistola e uma lanterna. Não tô vendo o caminho, nem achei o caminho. Aqui foi da onde eu vim. Entendendo nada, fera. Eu vim da onde aqui, brother? Que droga, mano. Tô preso aqui. Ah, apareceu o caminho. Para de mentir, Bel. Começa de novo e me fala como você encontrou o Perseus. Bom, aqui não tem outra opção. Vamos lá. Eu não me importo se a porra da porta estava presa. Abre ela! Vai, agora! Frequência cardíaca disparando. Não sei se dá pra aguentar mais. Ótimo. Tudo tá estabilizando. A frequência cardíaca tá diminuindo. Será que Bel aguenta outra rodada? Agora você tá me perguntando. Vai. A gente não vai sair de mãos vazias. Script 17. Pronto. Bel, a gente tem trabalho a fazer. Troféu, viagem mental, conquistei o troféu. A gente já passou por prata, mano. Pula pra próxima parte. Viagem mental. A porta do bunker tava ali nas ruínas, Bel. Você entrou.
ver a galera que conseguiu esse troféu aí. .7 conseguiram viagem mental. 0.7. Terminar o vídeo aqui, gente. Gente, obrigado por assistir mais Guia de Troféus. Se inscreva.